Ah, oi, amores, meus bebês. Bom dia, Brasil. Você que está longe aqui de Xique-Xique, olha, gente. O rio maravilhoso, belíssimo, né? Olha essa canoa. Essa canoa que Xande Lacração vai pegar. Que eu vou ir lá no Catu, na Barra. Vou gravar meus vídeos lá, belíssimo. Vou para casa da minha prima, Maria. Então, Catu... Barra Xande Lacração tá chegando, querida. Gente, vamos logo para o vídeo, porque meu celular tá muito ruim, tá dando aqueles estralos. Tra, tra, tra. Tá ficando péssimo, gente. Meu celular tá pifando. Quem quiser me dar um celular para me gravar meus vídeos, gente, por favor, me segue no Instagram, Xandinho Lacração Oficial. Fala, aí você fala comigo, eu te passo o meu WhatsApp, eu passo o endereço daqui onde eu moro. Aí você me entrega. Pode ser um celular usado mesmo. Quero mandar um beijo pra todo mundo, viu, gente? Para Jos, quero mandar um beijo pra Itu, Sorocaba, Ribeirão Preto. Quero mandar um beijo pra todo mundo de São Paulo. Ai, gente, todo mundo. É tanto nome, né? Então, assim, no próximo vídeo, Xande Lacração, mando um beijo pra vocês, tá? Eu vim aqui hoje, gente. Ah, eu não vou ficar mais gravando a cidade, não. Ah, gente, eu não vou, não, porque a fama tá demais. É Xandinho toda hora pra lá, Xandinho pra cá. Ah, eu não tô acostumado, viado. Né, eu sei que eu sou, tô uma bicha famosa, né? Já era, tô mais ainda. Então, gente, eu vou gravar nos lugares, assim, onde não tem muito barulho. Por quê? Ontem eu fui gravar lá na convenção... E aí tem umas músicas lá que o YouTube, então, é direitos autorais lá do cantor, então não. Aí ele bana lá, joga o vídeo fora. Aí eu não ganho renda, né? Porque Xande ainda não tá ganhando nada. Nada, né? Mas eu só tô ganhando seguidores. Muito obrigado aos meus seguidores. Uau, que é meu amor. Um beijo. Todo mundo. Gente, me segue lá no Instagram que você fica perto de mim e você fala comigo, viado. Tá, mana? Bom dia! Vamos lá. Então, mana, ontem eu tava gravando, menina, todo mundo me parando naquela convenção, sabe? Quero mandar um beijo lá para o Jardel, para Raniel, para os boy lá, né, tal. Foi muito legal. Então, assim, umas pessoas lá me chamaram, né, me pegaram, me tocaram. Caro. Ai, gente, quero me falar em tocar. Quero mandar um grande beijo pra uma pessoa muito especial na minha vida. Nego, meu amor. Beijo, querido. Xandinho te ama, tá? Então, mana, vamos falar do que, gente? Você, que é aquela pessoa que pega muito no pé do seu boy, pega muito no pé da sua mulher, da sua namorada, do teu esquema, gente. Eu vou te dar um conselho. Xandinho Lacração já passou por isso. Então, eu tinha um boy na minha vida, um namorado, que eu sou uma bicha, gente, muito ciumenta. Porque quando eu gosto, eu gosto. E eu quero aquela pessoa só pra mim. Porque eu não traio, entendeu? Eu sou uma bicha muito fiel, né, querida? Então, o que acontece, mana? Esse meu boy, eu confiava no taco dele, sabe? Mas assim, quando você ama uma pessoa, gente, você quer estar perto dela, você quer tocar nela, você quer estar ali, né? Mas tem hora, gente, também que abusa, né? Você que é mulher casada, querida, eu vou te dar essa orientação, tá bom? Tanto pra você e tanto pra você homem, você mulher, entendeu? Vou te dar. Ai, mandar um beijo, gente, para o Gisvaldo. Gisvaldo, meu amor. Um beijo. Ele tava lá com o amigo dele lá. Ele mora na Barra. Um beijo, Xandinho tá chegando aí na Barra pra gravar. Aí, mana. Então, eu era toda hora. Toda hora eu ligava pro meu boy. Falava, amor, você tá onde? Amor, você tá com quem? Amor, você tá fazendo o quê? Gente, tem uma hora que o boy não aguenta, querida. Tem uma hora que não aguenta, você tá entendendo? É, aí tem hora que você liga, a pessoa nem te atende mais, viado. Nem te atende, parece chiclete. Né? Parece grude, que é isso? E aí um dia ele pegou e falou assim pra mim, Xandinho, você confia em mim? Falei, confio, amor. Xandinho, eu trabalho. Xandinho, eu não vou te trair. Você é o único homem na minha vida. Ai, gente, quando falou isso pra mim, querida?
Ai, a bicha derreteu. Ai, mana do céu. Quando ele falou isso pra mim, querida. Aí, mana. Que diabo que é isso? Deixa eu ver o que é isso aqui, gente. Ai, meu pai. Cachorro morto. Então, mana. Tem mulher que é assim, era igual Xandinho. Era igual Xandinho. Toda hora fica ligando pro homem. Aí o homem não pode ter liberdade. O homem não pode ter amizade com os amigos. Gente, o macho, ele pode jogar uma bolinha. O macho pode sair com os amigos. Você tá entendendo? Não fica prendendo o teu macho. Não fica prendendo a sua namorada, porque vai desgastar e ele vai te arrumar outro. Se você ficar toda hora lá, a pessoa vai implicar e vai te botar, ó, Gaia, minha querida. Você quer levar chifre? Para com isso, querida. Para com isso, querido. Deixa a pessoa ser livre. Ele pode andar com quem quiser. Mas quem é que dorme na cama com você? Ah, meu amor, né? É dessas, querida. E aí eu aprendi. Eu falei assim, ai, é verdade. Ah, eu tenho que confiar no meu taco, né? No meu bebezão. Pois aí, mano, eu comecei então deixar, sabe? E o nosso relacionamento depois disso, que nós tivemos um diálogo, porque o diálogo é a base de tudo, viado. E aí nós ficamos de boa, sabe? Porque assim, ele trabalhava, ele ficava com os amigos dele. Mas quem era que ele me amava? Eu, viado. Era eu, mana. Você tá entendendo? Então assim, já deram uma cagada aqui no meio do mato, Ave Maria. Crê em Deus, Pai. Olha, o torrão. Ai, vou sair até daqui, credo. Ah! Então, mano, é isso que eu falo pra vocês, sabe? Não é porque tem amizade com um amigo, com amiga, né? Que a pessoa vai te trair. Não, querida, deixa a pessoa. Xandinho te dá esse toque, tá bom, meu amor? Tá bom, querida? Deixa teu marido, deixa teu namorado, deixa tua namorada curtir. A vida é uma só, gente. Ai, o que que é isso? Né? Eu mesmo confio no meu taco, sabe? Eu tô solteira. Ai, gente, quem quiser namorar comigo, eu preciso namorar. Ai, passei uma sofrência final de semana, menina. Não deu uma namorada, não deu uma lacrada, sabe? Ai, Xande, tá muito carente. Eu quero uma pessoa, gente, pra mim. Ai, essas pedras. Eu quero uma pessoa pra mim, sabe? Porque eu também mereço ser feliz, mana. Eu vou dar uma voltinha por aqui. É, né, mano? Se você tá, já gostou desse vídeo, você dá esse super like no meu canal. Me ajuda, Xandinho. Compartilha. Ai, menina. Olha o que eu achei. Ai, Jesus do céu. Deixa eu pegar aqui. Ai. Menino, uma carcaça de boa. Ó, se, já que eu tô falando do vídeo, ó. Então, se você não confiar no teu boy, querida, olha o que vai acontecer com você, ó. Ai, ó. Ai, olha isso aqui, ó. Olha isso. Você vai levar o quê, querida? Gaia. Gaia. Você vai levar é chifre, querida. Olha essa caça do boi. Tá entendendo? Então, se você não quer levar gaia, confia. Se você não confiar, minha filha, ele vai botar chifres e mais chifres. Tô te falando. Eu tô querendo ser sua amiga. Eu tô querendo te ajudar, tá bom, amor? Não acha nada aqui na... Ai, nessas pedras. Ai, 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 amor. Ai, bebê. Ai, ai, menina. Eu quero mandar então, gente, esse recadinho pra vocês, tá? Pra vocês começarem a semana com esta orientação do Xandinho Lacração, tá, querida? Então aí fica essa dica pra vocês, né? E vai ser feliz, mana! Sabe por quê? Ai, Xandinho Lacra. Ai, gente, olha essa estrada, que lindo, maravilhoso. Até o próximo vídeo, mana. Ah!